Melhor investimento aí para o final do ano, essa barraca de acampamento, que tem lugar para 4 pessoas, 2 metros de comprimento. Tem essa proteção aqui, ó, para chuva, né? Ela é impermeável, ela é bem espaçosa, fácil de montar. Basta você erguer o suporte aqui, ela já monta. De 399 por 179. Corre, aproveita que é por tempo limitado. Rolê garantido com essa barracona aí, ó. Clica aqui e aproveita.